ao meu mundo. Cor de rosa, nem sempre. Às vezes, bem cinzento mesmo. Último dia de férias. O que seria de mim sem as fofocas escolares? Toda escola se divide em pequenos grupos. Nem todos são amigos. A maioria são rivais. E eu adoro isso! Ai, ainda bem que as séries acabaram, que assim eu posso ver todos os meus amigos. E eu também já tava com saudades deles, né? Oi, melhor de todo mundo! Ai, saudades, amiga. Também. Como foi as férias? Boas e as suas? Ai, aconteceu tantas coisas. Justo hoje que as férias acabaram. Não vai ter mais baladinha, nem festinha na piscina e eu vou ter que ver aquela gentinha sem estilo na minha escola. Aff! Você ainda está aqui, querida? Sim, queridinha. Sentiu saudade, bebê? Que saudade das minhas queridinhas rivais. De um lado, a toda certinha, amiga de todos. Do outro, a garota má, cheia de cúmplices. Vou contar um segredinho pra vocês. Nessa escola, todos vivem de aparência. Ninguém é o que parece. Mateus. Ciência é muito bom. Miguel. Milena. Nada demais. Moisés. Infelizmente aqui. Sara. Presente, professora. Vitor. Tô aqui. Amiga, você não sabe o que eu descobri nas séries. O quê? Vai, fala. Você sabe a querida postou no Insta que foi pra Paris, mas na verdade foi pra casa da tia. Como você descobriu isso? Amiga, eu descubro tudo. Alguém sabe me dizer quem inventou o relógio de pulso? Ah, é claro, meu bisavô. Claro que não, foi Santos Dumont. Ah, só porque eu ia falar, né? Parabéns. Obrigada. Parabéns, Sara. E Felipe sempre com suas gracinhas. Agradável. Cada clique, um barraco.
Por que será que elas se odeiam tanto? Vocês não sabem? Eu sei! É uma longa história que eu só vou contar em um outro capítulo. Conseguir encontrar essa caneta? Não sei não, viu? Acho bem difícil. E assim termina o primeiro dia de aula. Quem roubou a caneta? Mistério, eu sei. Beijinhos! Eu sei que vocês não resistem a uma boa confusão.